Uma coisa que eu vejo que os meninos ficam muito aflitos, eles ficam muito desesperados, eles ficam muito temerosos, é quando eles vão trocar ideia com uma mina. Porque o cara chega e fala assim: tá, olhei pra morena, falei: caralho, quero, gosto, curti, vou chegar. Eu falo do quê? Qual que é o melhor jeito de trocar uma ideia com a mina? Qual que é o melhor assunto? Qual que é a melhor abordagem para você trocar numa mina quando você quer uma segunda intenção? O que você recomendaria, Lê? Ed, depende, tá? Óbvio e evidente, porque depende do contexto, mas eu sou super a favor do seja você e seja natural, Não, tá? tá errado. Não, se eu for eu, vou chegar com a mina falando de Velozes e Furiosos. Não vai. Não, e Não tudo vou virar bem pra ela e também falar se assim, você pô, mas... falar. Morena, fala pra mim aí, qual que é o seu momento favorito do Velozes e Furiosos? A luta do Toretto com o Jason Statham em cima do prédio ou a final da corrida do primeiro filme? Aí, Ah, ela fudeu. vai curtir. Se ela curtir, ela vai falar: putz, é isso Letícia. e aquilo outro. Se ela não curtir, ela Não, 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 ser natural é errado. Eu vou chegar discutindo, e não aí, curte, Morena? foda-se. Não, é certo, seja natural. Mas aí você tem que ter o bom senso, porque senão você pode cair na friend zone, né? Porque se você trata uma garota que você tá afim como se fosse um brother, você vai ter um brother. Você vai tratar uma garota que você tá afim, você tem que tratar ela como uma garota que você tá afim. E Então como é quando que é você. o eu trato uma garota que eu sou afim? Vamos lá, Quando vamos você tentar. não conhece uma pessoa, quando você não conhece uma pessoa, seja uma garota ou qualquer pessoa na vida, assim, primeiro você tenta encontrar pontos de afinidades para conversar sobre. Você não vai chegar e simplesmente lançar o seu ponto de afinidade sem ter contexto nenhum. Então, o melhor dos mundos é sempre ter um bom contexto, né? Então, se é um lugar que vocês estão, se é uma situação que está acontecendo, se foi algo que ela comentou e você escutou. São coisas que vão fazer com que você tenha um primeiro contato, né, dentro daquele contexto. E na medida que a conversa vai evoluindo, e sim, o início é uma conversa meio maçante às vezes, né? Tipo, é o famoso você vem sempre aqui, que é chato para um caralho, mas às vezes é necessário para você iniciar um rolê. E aí depois vocês vão vendo os pontos de afinidade, alguma coisa que ela falou, ou você pergunta do tipo, ah, eu curto filmes, você curte? Ah, eu curto, beleza. Qual é o seu filme favorito? Ah, Velozes e Furiosos, beleza. Aí eu posso entrar nesse assunto. Se a Caso Morena contrário. lançar que o filme dela é favorito é Velozes e Furiosos, fudeu, porque você já pede em casamento na hora. Você não se controla. Você fala, porra, casa comigo. Vamos casar de regata e. Mas eu sempre acho que, tipo assim, você tem que ser natural no sentido de, ah, não tenta ser jogar cantada, né? Não tenta, tipo. Chegar sendo uma coisa que você não é, ou com um modelinho perfeito, né, uma metodologia perfeita, senão você vai perder a coisa mais legal do rolê, que é tipo a naturalidade, assim, porque você está falando com uma pessoa normal, como você. Eu odeio, eu não sei se rola isso com você, mas, por exemplo, se um seguidor me esbarra na rua e ele fica me tratando igual um deus grego, eu fico toda sem graça. Mas se a pessoa chega e fala numa boa, pô, Letícia, eu curto seu trabalho, isso e aquilo. Eu vi aquele vídeo que achei legal. Caraca, que massa! Pô, a gente vai trocar uma ideia maneira, vai ter uma troca, sabe? Então, eu acho que é meio que ser você, tendo consciência de que você, do que você quer e que a pessoa não te conhece, sacou? E ir sentindo, deixar fluir, autoconfiança, e você é foda e você consegue chegar nessa garota da melhor forma possível. É isso. Não tem Mas muito segredo. você acha que tem algum assunto que seria excelente do cara não abordar no primeiro approach? Sei lá, já chegar aqui com um. E aí, Morena? Lula ou Bolsonaro? Porra, Ou já não, chega com não um. Pô, qual que é a tua religião? Sabe? rola. Não Tu é rola. Corinthians? Qual que é o time Qualquer assunto merda? polêmico, né? Qualquer assunto polêmico demais, eu acho que não tem nada a ver, até acho meio desrespeitoso e sem noção da pessoa. Cantada, esquece, cantada é péssimo, ou tipo, Cantada é pegaço, péssimo. Cantada é péssimo. péssimo. Cantada é péssimo. Nem aquela que você dá uma risadinha. Não, não é boa, porque talvez a pessoa vai rir, vai falar, ah, que pessoa engraçada, e não vai dar aquele. Você não acha que dá uma quebradinha assim? Mandar aquele memezinho de xaveco no Insta? Ah, não, no Insta rola, viu? No online é diferente. No online rola, desde que já tenha rolado pelo menos uma troca ali, né? A pessoa te segue, você segue ela de volta, vocês estão se curtindo, tudo bem. Agora, no pessoalmente é meio complicado, assim, acho meio bobo, sei lá. Eu acho que eu prefiro. Eu, né? Tô falando de mim, tá, Ed? Isso não necessariamente é a verdade universal.
Mas eu prefiro uma parada mais encorpada, digamos assim. Eu acho que é mais atraente para mim. Então, se eu chegar para você no meio da rua e perguntar, Letícia, se eu pegar essa bola aqui e soltar numa ladeira, rola? Rola. Opa, rola a sua cara. Não curto, Ed. Eu odeio que você gosta de cantada. Se a mulher chegar com uma cantada para você, você vai gostar? Pau duraço. Não tem outra, assim. Porque eu sou adepto da cantada. Eu gosto, assim, da boa cantada, de aquela cantada de pedreiro raiz. Pedreirão? Assim, é que você tem que chegar... Não é pedreirão no sentido de... Mostra as tetas, sabe? Tipo, é mais aquela cantadinha que é tão batida. Morena, se você fosse um lanche na padaria, sabe qual você seria? X Princesa. É aquele ali que já chega ali, ó, pele, que é a quebrada de gelo, que é pra arrancar aquela risadinha. Que é pra e alguém deixar... já fez isso? Alguma mulher já fez isso com você, Ed? Comigo não. Infelizmente, tô. Tá no esse mood, aí tá no não, tive esse, não tive esse privilégio, assim, não rolou. Mas já gastei cantada aí até não poder mais. Deu certo? Já funcionou bem. Funcionou bem demais. Não, talvez eu tô desatualizada aí do rolê, vai ver a cantada. Mas é que assim, a cantada bem feita, tá? Ela nunca funciona com alguém que não te pegaria. A pessoa que não te pegaria, ela já não te pegaria de qualquer jeito. Então você podia falar para ela ler o Salmos, você podia chegar com ela lendo a cura do câncer. A mina já não te pegaria, foda-se. Eu não acho isso. Não, eu acho que assim, não, eu tô falando assim, tem. Quando a pessoa já tá interessada em você, você tá qualquer no rolê. Qualquer merda funciona. Só que às vezes você chega com aquela merda boa, aquela merda que é top. É tão desconstruído, sabe? É um bagulho que é tão do contrapé que a pessoa fala assim, foda-se, vou beijar logo o pau no cu. Tá ligado? Porque é muito... Eu já teve uma mina que eu fiquei uma vez que eu juro por Deus, a conversa inteira foi um... Tipo, tava no Insta, a mina curtiu umas fotos minhas, eu curti umas fotos dela, ela curtiu umas fotos minhas de volta. Eu falei, mano... Cheguei no Zé e falei assim, e aí, mano, a gente vai ficar curtindo foto um do outro ou a gente vai marcar de se pegar? Foi isso, não, assim, mas eu aí, falei... Mano, mas aí não é cantada, é atitude. Não é, mas o que eu tô falando, tá vendo? Foi, tipo assim, foi... Foi sei lá! Já saca. Tinha uma conexão, aí é de boa. Agora, pô, se você... Imagina, você tá lá e manda essa do morro, rola ou não rola? Se for uma mulher madura, ela vai ficar assim, nossa, não, que exato. Merda! Não, se você chegar na tia com essa, não vai ser a melhor coisa de todas. Mas o que eu tô falando é, por exemplo, já teve uma festa de 15 anos, foi uma super merda. Mas foi super ocasional. Tinha uma mina que eu já tava olhando, a mina já tava olhando pra mim. Já sabia que tava rolando aquilo lá. E aí, por um acaso, tipo, eu trombei ela na mesa de docinho. E aí, na hora, eu falei assim, pô, Morena, essa festa tem brigadeiro e beijinho. Tem? Mas é de 15 anos, né? Não, mas assim, mas, porra, vai ter gente de todas as idades no nosso chat, no nosso canal. Então, o que eu tô falando é, não é que é cantada é errado. O que eu tô falando é que a cantada, às vezes... Num contexto que você já tem um pouco mais de abertura, é do caralho. Num contexto que você não tem abertura, qualquer coisa que você falasse ali, você já seria rejeitado. Porque você é mulher bonita, você não sofre com isso, Letícia. Nada você a ver. Não sabe o que é você chegar na balada numa mina e às vezes você tá tipo só, ah, vamos ver ali se rola tal. Você chega, a mina olha na tua cara e fala, não, nem vem. Ou af é foda. Quer dizer, você tá na maior educação, você nem gostou. Mas aí não é você e não é a menina bonita. Isso é a menina mal educada, na verdade. Não, exato. Mas isso que eu tô te falando. Porque a pessoa que não quer... Se eu chegasse na mina e fosse com Camões, ela já ia meter o af. Então eu já falo, pô, aquilo já não ia rolar nada. Porque o af já é a minha primeira resposta. Olha, agora eu vou te falar, então, uma ótima experiência, tá? Uma vez eu tava na balada, eu era mais jovem, tá? Você meteu um af pra alguém? Não, nunca fui dessa. Eu sou do interior, Ed. Eu sou super simpática. Você mete o quê? Eu sou do interior e você mete o ai? Mas sai, vai. Não, eu sempre tentei ser simpática. Mas, tipo assim, é aquele lance, né? Você fala que não quer. Se o cara fica insistindo, aí você fala, pô, mano, eu já te falei que eu não quero. Dá licença, porque enche o saco. Mas olha só, uma vez eu tava na balada com umas amigas, tá? E aí eu nunca vou esquecer, eu acho que eu tinha uns 21 anos, eu não era muito chegada na beleza não, mas eu era bonitinha assim. Aí, tinha dois caras, um muito, muito gato, e um outro cara que era assim... Ah, ele não era gato, ele tava... Inclusive, ele tava com o braço quebrado, eu nunca vou esquecer que ele tava com o braço assim, engessado, né? E aí,
Tava eu e uma amiga que também era muito... Era linda essa minha amiga. Aí eu pensei, o cara do braço quebrado vai chegar em mim e o bonitão vai chegar nessa minha amiga bonitona, né? Que é meio que o fluxo da vida, né? E aí eu falei, ah, não sei, eu acho que eu não curti muito o amigo dele. Minha amiga já tava interessada no outro menino. E aí foi o contrário. O bonitão chegou em mim, né? E o outro menino não chegou na minha amiga. Só que o outro menino, ele acabou não dando espaço, ele ficou na conversa. Tipo, eu, o bonitão e o cara do braço. Cara, o bonitão era muito bonito. É tipo aquele cara que você bate o olho e fala, nossa, sabe? O cara que vai estar na vantagem ali, porque isso rola, né, Ed? Só que ele era tão mongol, mas tão mongol, e o cara do braço quebrado era tão gente boa, mas tão gente boa, que eu fiquei com o cara do braço quebrado. Inclusive, as minhas amigas depois ficaram me zoando. Ah, pegou o cara sem braço, foi dançar forró com o braço só. Tipo, mó zoeira errada ainda por cima. Mas foi isso que rolou. Tipo assim, eu me interessei muito mais pelo assunto do outro cara do que com a beleza. De cara, eu achei o outro mais bonito e não tava interessada no outro. Mas ele se mostrou uma pessoa tão legal que eu preferi muito mais. Por isso que eu tô falando que isso não necessariamente é uma parada que... Ah, se a mina não quiser, ela não quer e ponto. Eu não acho, não. Acho que se for uma menina maneira ali, que vai te escutar e conversar, eu sei que balada é péssimo para isso, mas eu acho que é reversível sim, viu? Acho mas sim. Mas a minha pergunta é, você assinou o gesso do cara depois? Era só uma tal, não era gesso. Ah, porra. Não ajuda nós.